Vinícius Paiva. You ready? You feel it? I hustle to make it, I gotta go shine. I'm doing the work, I'm spending the time. Man on a mission, that's me. To be what I'm destined to be. Just how I do it, okay, they come and they go. We all got some sorrow, you watch the ebbs and the flows. We gotta hustle. Agora sim, já autorizou, vem com muita curva. Gol! De Vavá! É do alto! Agora sim, autorizada a cobrança de escanteio. Vem a batida! Gol! De Marcos! Hoje deu 5.100. Fumaça! Vem o Altos! Vinícius Paiva! Cruza na grande área, o desvio de cabeça do Mikael! Trabalho do Bessa. Camisa número 8 que inverte a bola de lado pela esquerda para Vinícius Paiva. Cruzamento na grande área para Manuel. Antecipação. Boa agora. A tentativa do Lucas Mota. Ele acabou perdendo para o Valderrama. Valderrama com a perna esquerda já dá o passe. Altos tenta o contra-ataque. E sai na velocidade. Implementa muita velocidade pelo lado esquerdo. Vinícius Paiva colocou na frente. Linha de fundo. Cruzamento. Fraco demais. Tell ya, I'm about my business for real. I'll be whipping down the road with my hand on the wheel. But haters talking ish, like I should go and chill. But I'm so hydrated, cause my name's Water Will. Conhece muito bem a casa do Manaus. Falando em Manaus, é o Manaus que vem pro ataque. Bola na direita, dispara na velocidade. Agora o Gustavinho colocou na frente. Acabou perdendo. Recuperação do time do Altos. I'm doing the work, work. I'm spending the time. Man on the mission, that's me. That's me. Be what I'm destined to be. Man on a mission, that's me. That's me. To be what I'm destined to be. This is your life. This is your story. This is your moment. You gotta go for the glory. You gotta take what's yours and never give that back. Believing in yourself, you gotta live like that. Now look at the boy. I got a family tree. Now watch this, bruh, bruh, cause you know me. It's rounds and flip tones. We be killing the beat. It's time to go to battle. No surrender, retreat. Aí dá o topo nela, o Reinaldo. Pressão agora do Jacaré. Vai pra cima, Altos, vai de longe no chute pra fora. Que o treinamento do Altos na véspera dessa partida focou na bola aérea. E olha a Aparecida na resposta. No lugar certo, na hora certa, Vinícius Paiva tira. You like to love so hard and then you throw it away. O ataque. Ação. Cobrança de falta para o time do Altos. Vem a batida com a perna esquerda. Um toque de cabeça. Campeão espalmou. Vamos para o ataque. Fumaça. Tocou de lado. Dieguinho recebeu. Tocou na esquerda. Vem o cruzamento para dentro da área. Subiu. A defesa afastou, mas a bola segue viva dentro da grande área. Tirou o Naldo de cabeça. Bola pelo lado esquerdo, cruzamento de primeira do Vinícius, a bola fez no travessão! You never knew how bad it was. Yes, you never really cared because you said your parents never gave you hugs. And as a child you were never loved. You made me love so hard, but then you threw it away. You loved you. Fica com ela o Vavá. Vavá dá o passe com a perna esquerda. Vinícius Paiva acertou a jogada. Valderrama divide. A
ainda sobra de bola, dividindo o pé de ferro do Santos. Tocou dentro da grande área, olha o alto chegando da batida, cruzada ainda. Com Raul, abertura feita pro Fumaça, partindo pra cima do Hernandes, cruzamento por baixo. Olha o rebote, o chute pro gol, Dalberson fez a defesa. Rápido, Iago, Jean Carlos ali no raciocínio. Já dá o passe atrás, Bruno Bispo, inversão do lance, bola longa demais. Bola cai no peito ali do Manuel, ele cai e... Essa é a nossa hashtag pra você, nossa Série C, participe. Valderrama acabou errando, pra sorte dele a bola voltou nos pés do Vinícius Paiva. Costurou o primeiro, saiu do segundo, abre pela direita. É jogada pra equipe do Altos. E o Bessa já cobrou, jogou lá na esquerda, Vavá. Chega. Vai embora a equipe do Altos, Vinícius Paiva. Dominou, entregou do lado, grande bola, Valderrama. Vai no fundo, é o Lielto aberto. Dominou, vem o levantamento lá dentro. Brigou, Fumaça, bomba, bateu, travado. Jogou pela bola, mas conseguiu afastar antes, né? A defesa do Canário. Vinícius Paiva, acompanhando de perto por ali, era o João Pedro. Valderrama, entrega de lado. Manuel, apareceu pelo lado esquerdo. Chama mais uma vez o Vinícius. Tem espaço, acompanhado pelo Whindson. Usou dentro da área. Foster. Zagueiro canhoto, faz a inversão, bola longa aqui procurando o Everton Silva, o passe foi bom, dominou no peito o Everton Silva, tava esperto o Vinícius Paiva na marcação, sim. Quilometragem dá mais ou menos quanto isso aí, Felipe Rolim? Mais de 3.300 quilômetros. É chão, meu amigo. Vem embora o Bessa. Vem embora a equipe do Altos. Abertura feita na esquerda. Fumaça pelo meio. A bola vai lá no jogador Vinícius Paiva. Pela esquerda o Altos desce. Levantamento lá dentro. Down the street. I want the night. It's leading me home. It's coming down.